meus amores, tudo bom com vocês? Então, o vídeo de hoje é vídeo dessa maquiagem que eu estou aqui, que é uma maquiagem mais pra balada, pra festa, é aquela maquiagem usando a sombra da Colossus que eu falei pra vocês que eu queria trazer aqui no canal. E essa sombra da Colossus, ela tem uns glitters, só que uns glitters bem fininhos, então deixa a maquiagem super bonita e fica super fácil de trabalhar. E eu vou deixar todos os produtos que eu utilizei aqui no box de informações, tá bom? Dá uma olhadinha lá que vai estar bem completinho. Eu fiz só o olho com vocês, mas até a preparação de pele eu vou deixar aqui no box de informações. Então, se você quer ver como que eu fiz essa maquiagem pra festa, pra balada, continue assistindo. Bom, meus amores, então eu vou começar com a paletinha, essa aqui da Urban Decay, que é da coleção com a Gwen Stefani. E eu só vou usar dois tons de marrom e um preto opaco dessa paleta aqui. Então fiquem à vontade pra usar o que vocês tiverem em casa, porque na verdade eu tô testando a paleta e aí eu tô gostando bastante. Ah, vou acabar usando mesmo pra ver aqui, né, qual é que é da paleta. Então eu vou começar com esse tonzinho aqui, o mais clarinho da paleta, o marrom mais claro. E pro degradê ficar bonito, tá? Então eu vou pegar com um pincelzinho de esfumar. Eu não vou passar primer nem nada, porque na verdade eu já passei um corretivo clarinho e um pó mais clarinho na região dos olhos e da pálpebra, tá? Então já tá bem seladinho e eu já vou vir com o marrom. Então aqui, ó, cantinho externo, tá? Do olho e subindo aqui pro côncavo, tá? É sempre movimento de vai e vem, tá vendo? E movimentos, tipo, fazendo movimentos circulares, ó. E ele já fica, já vai ficando esfumado, tá vendo? E com o mesmo pincel eu vou vir com o marrom um pouco mais escuro, tá? Então, ó, eu vou focar bem aqui no meu canto externo, por cima desse marrom claro que a gente aplicou. A diferença, na verdade, é que eu vou encaixar aqui, ó, o pincel na dobrinha do meu olho, ó, pra ele fazer um contorno bem bonito. É bem aqui onde dobra o olho mesmo, tá? Que ele vai deixar uma profundidade mais bonita. E eu não vou subir ele pro côncavo aqui, pro ossinho, mais perto da sobrancelha. Eu só vou ficar nesse fundinho aqui mesmo. E aqui no canto externo, tá vendo? Ó, pode até dar aquela puxadinha pra deixar o olho mais gatinho. Aí agora eu venho com o pincel da Vult de esfumar, o número 15, e vou esfumar só as bordinhas. Que é ali, ó, perto da sobrancelha, tá vendo, ó? Eu tô olhando aqui pra baixo por causa do espelho. Mas, ó, sem segredo nenhum. Vai e vem, com a mão bem leve. E pronto. E agora o que eu vou fazer? Melhor parte. Vou usar a sombrinha da Colossus, aquela sombra Shine Mix, na cor Kaioa 08. Que é uma sombra com bastante glitter, só que o diferencial dela é que o glitter, ele é bem fininho, então ele é muito mais prático assim pra trabalhar. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar porque ele tá meio solto aqui, mas ele é muito fininho e fica muito bonito, tá vendo? Ó, desse lado aqui, ó, ele destaca bem, né, o brilho fica bem legal. Então eu vou usar o Fix Plus da MAC com um pincelzinho normal mesmo de aplicar sombra. Eu sempre uso essa sombra molhada e dá super certo, então eu dou só uma espirradinha. E eu vou esperar secar um pouquinho, porque senão ela vai ficar muito úmida, vai virar tipo uma pastinha. E essa não é a intenção, eu só quero mesmo pegar a sombra e aplicar na minha pálpebra. Ó, tirei um pouquinho do excesso aqui na minha mão. E vou vir direto aqui, ó, logo na sombra mesmo. Tiro o excesso na tampa, que vem bastante, ó, tá vendo? Ficou bem power. E ó, começa aqui, ó, do canto interno e vou dando, ó, batidinhas. Olha o tom disso aqui. Batidinhas. Eu posso até passar aqui, ó, um pouquinho por cima do marrom. E vamos para o preto, porque, né, maquiagem de balada tem que ter preto, que fica lindo demais. Então, ó, vou pegar o único preto da paleta, que é um preto opaco, e esse é o pincelzinho de esfumar da Macrylan. E aí eu pego só um pouquinho aqui no pincel, tiro o excesso e vou vindo aqui, ó, no canto externo. E olha como esse preto, ele é pigmentado. E o que eu gosto muito dele, que é a sombra preta da Urban Decay, é que ela não escorre assim, sabe? Ela não esfarela muito. Então é muito mais fácil de trabalhar com ele. E ó, vou tirar um pouquinho do excesso aqui na minha mão mesmo, aqui no meu braço. E vou vindo com ele um pouquinho aqui pra dentro. Só um pouquinho. E ó, aqui pra fora também, canto externo, tá vendo? Ó,
Tá, agora vamos para o segredo. Eu não gosto, eu sei que tem muita gente que faz maquiagem assim, mas eu não gosto. Vocês estão vendo que a minha sombra, ela tá tipo preta, né? Como se ela tivesse dividida em duas, preta e a sombra brilhosa, tá vendo? Tem gente que já faz a maquiagem assim e deixa e pronto. Tenho visto muito disso no Instagram e eu não gosto. Eu gosto daquela transição, sabe? Da sombra brilhosa. Aí uma sombra X e uma sombra preta. Então eu vou pegar outro pincelzinho desse mesmo estilo da Macrylan, só que esse aqui é da Miss Friend. Eu acho que é esse o nome. E vou pegar aquele primeiro marrom que a gente usou no côncavo, que é bem clarinho. E esse é o segredo, tá? Peguei um pouquinho aqui no pincel e vou vir, ó, bem. Deixa eu tirar o excesso. E vou vir aqui, ó, bem na risca. Tá? Do preto com a sombra brilhosinha. É como se uma sombra entrasse na outra. É claro que você pode fazer essa transição do preto para a sombra brilhosa, tipo esfumando ali na mão e tal. Mas se você tem um pouco de dificuldade ou tá com um pouquinho de pressa, eu acho que essa é a melhor forma de você fazer o esfumado, tá vendo? Ó, ele já tirou aquela marcação do preto, já fez uma transição para a sombra brilhosinha. E tipo assim, muito rápido, tá vendo, ó? Novamente vou pegar aquele pincelzinho da Real Techniques com aquele marrom mais quente, é o último, tiro o excesso e aí, ó, eu vou vir aqui no meu côncavo, ó, eu vou esfumar esse bem a bordinha do preto aqui no canto externo e o preto aqui que foi pro meu côncavo, tá vendo? Porque eu quero que fique um esfumado bem bonito. De delineador, eu vou usar esse aqui do Boticário, da linha Make B. E é o delineador líquido preto à prova d'água, tá? Que ele tem um pincelzinho muito fininho, delineador líquido. E aí, o que eu faço? Vamos ver se eu consigo filmar um pouco. Eu nunca começo pelo canto interno, então eu vou fechar o olho aqui, ó. E vou começar pelo meio do meu olho. Com o que sobra, eu com o olho aberto mesmo, eu vou vir aqui no canto interno. Tá pronto? Então, ó, aqui na frente, no canto interno, eu gosto de fazer com o olho aberto. E aí, até aqui o meio, e depois eu fecho o olho e já faço, tipo, o resto do delineado. Por que que aqui na frente eu gosto de fazer com ele aberto? Porque eu tenho noção exata de onde ele vai ficar, entendeu? Tipo assim, se eu fechar o olho e fizer o delineado, às vezes eu abro, ele tá muito mais grosso, ele tá muito diferente do outro. E com ele aberto, não. Eu tenho mais esse controle, sabe? De onde o delineado ele vai ficar. Eu vou terminar aqui o delineado, porque fica muito ruim para eu mostrar que eu preciso ficar agachada. Então eu já volto para passar a máscara de cílios com vocês. Bom, então fiz o meu delineado, tá? É bem estranho filmar delineado, porque eu agacho muito, né, para ver certinho, para ficar o mais perfeitinho possível. Então é bem difícil de filmar. Mas eu fiz bem fininho, tá? Aqui a parte de dentro e engrossei só um pouquinho e fiz gatinho aqui na parte de fora. Por quê? Porque como vai vir com preto, eu acho que fica bonito se eu der uma engrossada pra ele vir fazer tipo uma linha contínua aqui no final, sabe? Pra dar tipo um acabamento pra maquiagem mesmo. E agora o que eu vou fazer? Vou aplicar lápis preto na linha d'água. O que eu vou usar é o da Vult, é aquele Vult Lapiseira Retrátil Total Black para olhos. E vou aplicar, então, aqui ó, linha d'água. Até o final, tá, gente? Até o comecinho aqui do olho. E vou aplicar um pouquinho aqui fora também, aproveitar. Até a metade do olho só. Vou pegar esse pincelzinho aqui de cerdas bem curtinhas, que eu acho que é o mais legal para esfumar esse preto. E já vou pegar o preto também aqui da paleta, o mesmo que eu usei, o Blackout. Vou pegar um pouquinho aqui no pincel. E vou esfumar todo o lápis preto aqui, ó. Juntar meu delineado aqui no final. E vou vir esfumando. Rente aos cílios inferiores, tá? Até quase chegando bem no canto interno, ó. E aí eu vou tirar um pouquinho do excesso aqui na minha mão, ó. Essa sombra ela é bem pigmentada. E vou pegar aquele marrom mais quente, o mais escuro que a gente usou, esse aqui. E aí, ó, eu vou esfumar as bordinhas desse preto aqui. Tá, aí agora eu vou passar a máscara de cílios e eu vou usar a The Oreo da Benefit e vou passar duas camadas, tanto em cima quanto embaixo. Se você quiser colocar cílios postiços, fique à vontade, eu não vou colocar, tá? Mas fica bem bonito, tá, gente? Então, ó, vou passar só duas camadinhas mesmo
Que esse rímel, ele é muito bafo. Então, ó, o olho tá pronto. Eu vou corrigir aqui a minha olheira com vocês pra terminar o vídeo. Muito rapidinho essa maquiagem, né? Então, eu vou usar o Natura Aquarela na cor 02 e vou fazer só aquele triângulo aqui embaixo. Esse aqui já está acabando o meu corretivo. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Primeiro que eu tenho estoque, viu? Que olha. Tá vendo? Eu faço esse triângulo, não muito grande. E aí eu vou vir com a esponjinha. E, gente, essa parte, muito cuidado, muito, muito cuidado. Faz muita diferença pro acabamento da maquiagem, né? Ó, eu até puxo um pouquinho assim a minha pele. Pra dar uma corrigida aqui. E vou aplicar, olha, ficou bem iluminado. E eu vou aplicar o 01 da Vult pra manter esse iluminado aqui, tá? Se você não tiver confortável em usar um pouco um pó um pouquinho mais claro abaixo dos olhos, quiser só usar o corretivo e depois vem com o seu pó por cima, também dá super certo, tá? Fica um iluminado um pouco mais discreto, mas se você tem um pouco de medo, porque às vezes, normalmente essa tipo de maquiagem é mais pra noite, né? E normalmente fotografia à noite é um pouco mais complicado, porque pode estourar o flash. Então fique à vontade, tá? Você pode usar o corretivo mais claro e aí um pozinho da sua cor. Mas eu vou usar o 01 da Vult dessa vez. Bom, gente, pra terminar então, vou passar o batom. Eu tô em dúvida, eu não sei se eu passo só o vermelho ou eu tô pensando em fazer uma misturinha desse vermelho com esse roxo aqui, ó. Que é bem power, que é bem tipo pra sair à noite mesmo. Eu acho que vou fazer uma misturinha, tá? Esse é o Rebel da MAC, que é um roxo bem escuro. Ele é um roxo tipo uva, sabe? E eu não vou fazer nem contorno com lápis, eu vou direto. Da lá. Então, ó, esse aqui é o Rebel, que é um roxão. E aí por cima eu vou aplicar o vermelho, que é o Ruby Woo clássico. E ó. E olha por que que eu escolhi essa misturinha. Tá vendo que fica tipo um vermelho um pouco mais fechado, mais pro vinho? Eu acho que fica muito bonito desse jeito. E é claro que vocês podem passar um batom nude, se você não estiver confortável com o olho assim um pouco mais escuro e batom escuro, pode passar nude sem problemas, ou só vermelho, ou só roxo, fiquem à vontade. É uma maquiagem assim bem coringa, então dá pra você colocar diversos tipos de batom. É claro que ela tá um pouquinho mais escuro porque é pra noite, mas eu acho que fica bem bonito mesmo essa combinação, tá vendo, ó? Dá tipo um tchan, né? Até o batom. Bom, meus amores, então a maquiagem pra balada ficou assim. E me contem aqui embaixo o que vocês acharam. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar em gostei e de se inscrever aqui no canal, de me seguir também nas redes sociais, o meu Instagram, @barbarabove, Facebook, blog Barbara Bove. Um beijo e até mais. Tchau!